mais um vídeo da Alto Giro. Hoje, finalmente, um motorzão apareceu aqui, galera. Ó, é o seguinte, ó. Pistão 76 milímetros. É, fi. É grande. Não é tão grande, mas é grande, hein? Olha lá. Fala, galera. Se inscreve no canal, Pia. Tá tá cheio de sacola arremendada ali, ó. Nossa. Ó o tamanho do furaco, ó. Ele minha mão lá dentro, ó. É, agora eu tô fazendo academia, eu tô bem fortão, então não vai entrar mais, né? Vamos ver se entra. Fortão, faz uma semana que eu tô fazendo academia. Se não passar pra cá, depois não volta mais. Era a porta arrancando os couro. Mas o bagulho é grande, mano. É pra não casar quando vai o pé. Então, ó, cabeçote, válvulas 3328, certo? Junto já tudo feito. Essa moto aqui, galera, essa moto aqui era do meu ex-funcionário, já viu? Do... Não tem ex-mulher, ex... Então tem ex-funcionário também. Isso aqui é da moto Giovanni, que trabalha comigo. Hoje ele não trabalha mais aqui com a gente. Que fedido. A moto dele tá montada 7.4. Depois colou o pistão, foi pra 7.5. Agora colou o pistão de novo, vai pra 7.6. Que é esse pistão aqui, ó. Esse pistão é o pistão standard da CBR250 aí, da Honda. Pistãozinho de KMP Premium. Cilindro. Esse cilindro aqui não é Big Block, é um cilindro encamisado de alumínio. É colocado no tubo de alumínio, depois feito o encamisamento por cima do tubo de alumínio, certo? E o comando aqui vai ser feito em eixo bruto, que é esse comando aqui, ó. Esse comando aqui é um eixo bruto, ó. Oh, tá vendo? Comando de eixo bruto aqui, galera. Esse é o eixo bruto, ó. Então vai ser feito o comando de eixo bruto. Então o que a gente vai fazer aqui? Eu vou colocar o pistão aqui, fazer uma pré-montagem para ver a altura que vai ficar, se vai precisar tirar alguma coisa do pistão, se não vai, calcular a taxa e tudo. E a gente vai usar essa flange aqui que estava usando no outro pistão. O pistão que a gente estava usando antes era de Phaser 250. Esse pistão aqui, se eu não me engano, ele é um pouco mais alto. Então, a gente vai ter que fazer toda uma pré-montagem, fazer um cálculo aqui. A moto anda no alto, tá? Então a gente vai preparar tudo aqui e já volta com o pistão e a flange aqui no lugar, pra mostrar pra vocês aqui a altura que vai ficar e a gente vai conversando aí. E ó, e tem novidade também, assiste esses vídeos até o final, que tem kit 222 cilindrada aí pra vender no Mercado Livre, viu, galera? Ó, e vai estar com caixinha nova ainda, ó. Caixinha nova, ó. Ó, kitzinho, ó. 222 cilindrada com comando eixo bruto, que é esse comando aqui, ó. Então, galera, ó, só tem esse no Mercado Livre. Kit da Alto Giro, só Alto Giro tem, né? Concorrente não faz, beleza? Que a gente volta aí. Ó, confiou, 76 super taxa aqui, galera, ó. Aí, ó, a taxa do bagulho, mano. Só coloquei aqui, ó, nem a junta aqui de baixo tem ainda. Então a gente vai fazer uma, fiz aqui uma pré-montagem. Então aqui eu já sei o que eu vou fazer. Como eu sou um bom preparador, né? Então eu sei o que eu vou fazer aqui já. O que vai ser feito esse motor, galera, ó? Vai ser tirado 1 milímetro das bordas, vai ser rebaixado. Não subiu ali, cara. 1 milímetro rebaixando, vai entrando 10. Então quer dizer, vai vir aqui, ó, tirando até ficar um tanto que vai entrar aqui pra dentro da câmera, certo? A gente vai dar esse motor aqui, ó. Pelo menos 13 de taxa. O cliente pediu, o cliente quer, então ele quer andar com 13 de taxa. Então. O motor vai andar com 13 de taxa. Essa câmera aqui, ó. Se eu não me engano, eu já calculei a taxa dele, cabe 20 ml aqui dentro dessa câmera. Então o pistão vai ter um ressalto aqui em cima. Então vai dar um pouco de. Alguns vai ficar louco, você vai ver. Não vou ficar explicando muito não, porque não vai explicar. Vamos fazer e mostrar. Só que hoje, galera, não vai dar tempo, porque hoje já é quase 6 horas da tarde. Então, eu vou tirar esse cilindro aqui, vou tirar o pistão, vou mandar para o cilindro, não, é só o pistão, vou mandar para a retífica para fazer esse trânsito que eu estou falando. Vou fazer o comando aqui, ó. Comando eixo bruto, certo? Filézinho. O cabeçote aqui, não tem o que mexer mais nos dutos, o duto tá filé, tá filézinho aqui. Só limpar essa câmera preta aqui, ó, arrancar esse preto aqui, fazer um assentamento de válvula, trocar os retentores. A embreagem, vamos fazer a embreagem aqui.
preparadinha que eu tenho aqui, que é as molas filezinha, tá? Então, quem quiser comprar a mola aí, tá com super desconto aí nas molas também. É o joguinho 4 molas reforçadas aí, pra embreagem, tá? E a flange aqui, vamos usar a flange de 5 milímetros, porque o pistão é alto. A moto não tem curso, tá, galera? A moto é curso, é original, não tem curso. Vamos ver quantos cilindrados vai ficar essa moto aí? Vou fazer aqui ao vivo, então, pra todo mundo ver aqui, ó. 76... 76 vezes 76 vezes curso original 57.8 vezes raiz de pi 3.1416 dividido por 4.000, 262 cilindrada. Então vai durar umas 300. Não, falta 40 ainda. 38 cilindradas para 300. 262. Será que dá para tirar um pedinho com ML? Já, Lenin? Dá. Aí mostra ML aqui, ó. Ah, ML. ML tá aqui, ó. Tá meio abandonada, mas tá de volta. Tá meio abandonada, ô louco, Lenin. Ele comprou o CB300, esqueceu o ML. Agora já arrancado, hein, ML. É, ML tava lá arrancado, né? Tá chamando de Dória ainda. O que mudou aqui, ó? Neguinho colocou. Como chama esse negócio depois aqui, Neguinho? No escapamento? Rapaz, é uma fita térmica, sei lá. Como é assim? Manta térmica, né? Que fala? É, isso. Tá, ainda com o carburador Twister. Essa lubrificação aqui, você jogou por fora, né? Lubrificação tá por fora agora, galera. Ó. Lubrificação tá por fora. Quem que foi? Ah, um boi aí. Então, rapaziada, ó. A Eliette tá aqui. Porque a gente vai trazer um vídeo da Lanzão funcionando aí no meio do mato lá. Lá no Rio. Pra acabar com tudo. Vai ter que fazer um vídeo arrancado no meio do mato lá. Então, ó. Esse vídeo aqui eu vou parar por aqui. Não me xinguem, não me xinguem. Então, no próximo vídeo vai ter já o motor montado e funcionando, viu? Montado e funcionando aí o motor dela. Então, vou mostrar um kit pra vocês aqui, ó. Olha o kitzinho aqui, ó. Esse kit que já tava embalado, esse kit que já vai ser enviado pra fora aí. O cliente já comprou. É o quê? É 70? É 70, tá pino 14. Ah, vamos abrir aqui, vai. Não vou abrir pra mostrar pra galera. Ó, vai o jogo de junta. Top, jogo, galera. De junta. Vai adesivo, ó, adesivo branco. Ah, era pra ter um preto aqui, né? Mas tá dois brancos. Era um branco e um preto, né? Mas... meu Deus. Ó, o pistão aqui, galera, feito cava, fiz cava, refiz as cavas, que as cavas vêm bem pouquinha, tá? É, não é rebaixado nada, pro cliente andar na gasolina e andar no alto também. Então, ele tem aqui o rebaixo, né? Normal, porque senão vai dar muita taxa e não vai poder andar na gasolina. Então, esse kit aqui você pode andar no álcool ou pode andar na gasolina, ó. Kitzinho filé, certo? E o comando, galera, é esse comando aqui, ó. O comando eixo bruto, ó. Vou tirar pra vocês aqui, ver. Esse comando aqui tá feito já. Vou desembalar ele aqui. Acho que quando chega um comando no cliente embaladinho assim, acho que o cara fica tão empolgado pra abrir. Ó, alto giro. Eixo bruto, ó, o comando vai notificado aí que é um eixo se bruto. Não, se não for assim, é fraude. É fraude. É fraude, galera, ó. O comando vai com 6.4 na admissão e 6.2 na escape. Aí ninguém vai perguntar, ah, mas não é pouco levante? Não é pouco levante por quê? Porque esse aqui é um puta de um comando, tem uma graduação bem alta. Ele é fechado de cruzamento também, ó. Tem um cruzamento legal. Tipo assim, no limite pra andar com o cabeçote original, entendeu? Então pode ficar tranquilo que não vai pegar uma válvula na outra. E bastante permanência na admissão e na escape. Comandinho eixo bruto, um comandinho bem silencioso. Faz um pouquinho de barulho de válvula, mas é um comando bem silencioso. Então, é igual eu falei, esse kit que é diferenciado, ó. Só alto giro tem esse kit aqui. E essa caixinha também, só alto giro tem. Uhum. Ninguém tem, né? Que isso, moleque. Então vai ter na caixinha mais diferenciada. Esse kit aqui, você vai achar vários kits no Mercado Livre de 222 cilindrados, que é a opção 70 pino 14. Esse pistão aqui é pra você usar cabeada original. Você vai achar bastante desse kit. Preço muito mais baixo que o meu. Só que você vai achar até com comando, você vai achar com comando WGK. Com comando WGK. Mas você vai montar um kit fudido dele aqui, filé, com comando WGK. Comando WGK praticamente é original. Então eu acho besteira. Então com comando eixo bruto. É só no alto giro, meu parceiro. Você não vai achar lugar nenhum mais. Pistão 70 com o deixo bruto. Só aqui. É ou não é, Pina? Oh. Você vai repetir o bagulho aqui, não? Você vai fazer. O Pina tá foda, meu. Que sobrancelha rasgada, hein? Pina tá meio. Rasgado, galera. Piscando
Vamos ver, Pina, vamos ver. Mostra o bermudinho aí. Você é louco. Uma sacola, lá. Mas foi tudo, mano. Foi. O short tá apertado, galera. Mas não tem o torando o short. Não quis o Frex, não? Não, o Frex tá intacto. Frex. Então é isso aqui. Olha o Pina que o bermudinho. Se inscreve no canal lá, hein, galera. Pô, você, tem que se inscrever. Vou cobrar fazer propaganda no meu canal, né? Tá foda, hein, meu? É, vou começar a cobrar fazer propaganda no meu canal, hein? Vou querer um 10% do... Tá foda de ganhar dinheiro, hein? 10% do YouTube do Pino, eu vou querer. Então, rapaziada, é o seguinte. 262 cilindrada aí, um motorzão aí de 150. Tinha bastante gente reclamando aí quando tava fazendo vídeo de montagem e tal. Então, aqui não teve montagem, aqui foi só uma pré-montagem. Mas no próximo vídeo aí já vai ter o motorzão funcionando. Essa moto aqui é aquela com o KS vermelho, KS vermelho, filé. Então, rapaziada, eu vou estar tentando deixar o link desse kit aqui embaixo. Porque tem muito link no meu, na minha descrição, então não tá cabendo mais coisa lá. Não dá pra pôr mais nada. Se eu não conseguir deixar o link lá, vocês entram no link do Mercado Livre aí, que vai estar com todos os produtos, e vocês procuram lá, que é mais fácil. Então, deixa o like, se inscreve no canal e se prepara pro próximo vídeo aí. Vocês viram o motorzão no Alca aí, gritando mais que tudo. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo. O que você fez, Rick? Não vai cortar mesmo isso aqui? Então, amassa a mão. Só pega a marreta lá, amassa a mão. É assim, ó. Não! Então, eu coloquei aqui. Ó, o bichinho é bombão, ó, bombão. Vou tirar uma foto de capa, mano. Agora o bagulho, ó. Ó, começou maior que a marca já querendo cortar. Nossa. Calma aí, deixa eu ajudar. Não, eu vou tirar a foto ainda, não tirei a foto. Tira a foto, não vou pegar não, não, não. Nossa, que cara burro, mano. Idiotão mesmo. Então vai, vamos tirar a foto. Eu tô com o couro tudo, mano. Vamos assar, vamos. Tinha cabelo, né, mano? Came from, but you got it.